Tá no ar? Ah, ok. Então, oi, olá pessoal! Eu sou o Costa e estou aqui para apresentar o primeiro Costa Comenta, onde vocês comentam, eu respondo. Então tá, provavelmente isso vai ser um fracasso, né? Esse primeiro programa, mas... Tá aí. Mostra o rosto, Costa! Eu sempre pergunto mais muito pra esse programa, né? Acho que eu não mostrei pro rosto por algum motivo, né? Não, desculpa, tá? Mostra, por favor. Seu comentário tá começando a ser um absurdo. Se você não tá de novo, eu vou começar a ficar realmente com raiva. Para com isso, cara. Se eu mostrei o rosto, é por um motivo bem evidente. Eu não quero mostrar meu rosto, tá bom? Tá bom? Tá entendendo? Tô cansado. Não. Ah, tem mais respeito. Brincadeirinha, tudo bem? Tudo bem. Ai. Não, tudo bem com você? Ai, tudo bem comigo. Então, como é que foi de férias? Ah, essas férias, eu viajei para todo lugar possível. Eu viajei para Oxford, eu viajei para Comandatuba, sabe como é? É uma coisa muito bonita. Veja para Hollywood, olha aqui, atrás de você também tem Hollywood. Realmente, Hollywood é muito bonito. Você tem que ver os atores de lá. Realmente, tem um Chewbacca que eu não sei se é verdade ou não. Que ele fala... Então, olha, já falou bastante, né? Então, como é que foi o almoço? Que é nessa bolsa? Tô interessado no dinheiro dela. Olha só, deixa eu ver. Tem que ser lá de caga, né? Bem, na minha bolsa eu tenho... vamos ver. Um troféu de Masterchef. Engraçado. Masterchef, como você ganhou? Bem, eu ganhei em 2015, quando começou o Masterchef. Paguei para a Paola para ganhar. E aqui tem essa etiqueta que está sem nome, olha só. Uau, uma etiqueta sem nome. Isso é incrível. Para aí, tu quiser ver as coisas? É claro. Então, se você continuou nesse Masterchef, que foi tão especial, vê se você ganhou o prêmio. Estou apontando para isso mesmo? Não, não sei se você está apontando, porque você está apontando para todo lugar, entendeu? Então eu não sei se você está apontando para essa estátua do Masterchef. Mas eu estava apontando para a estátua, assim. Entendeu? Eu estava apontando para a estátua e para todo lugar também, mas para o estátua. Bem... Na minha opinião, você está apontando para outro lugar, não para a estátua, porque você tem que ficar focado em algum lugar se você quiser mostrar ele para essa pessoa que você está conversando com ele. Porque senão não adianta, você não tem uma conversa produtiva com essa pessoa. Então é como se fosse que você olha para um carro, mas que usar a moto dela, entendeu? É igual você pedir, olhar no cardápio um petit gâteau, mas pedir filé com batatas fritas. É a mesma coisa. É igual você fazer uma música boa. Isso é querer gravar a música ruim. Isso que acontece comigo, mas isso não é verdade, não. Por isso seria. Não é. Então, é só pra aquele filme chamado Nasce uma Estrela. Que eu acho que eles ganham o Oscar, sei lá, deve ter ganho, né? Porque foi muito ruim, deve ter ganho o Oscar de pior filme. Então, na minha opinião, esse filme é horroroso. Explorezinho que teve na minha vida. Desculpa, você que atuou, né? Eu esqueci que tá. Você atuou. Enfim. Um monte, já tá ruim. Então, ele vai receber. Você porque
Foi isso que aconteceu mesmo. Estávamos com falta de orçamento, então resolvemos chamar alguns atores ruins para fazer papéis. Mas eu pensei, tipo, cara, eles são muito ruins. Eu pensei, ah, vamos continuar, nosso orçamento é baixo mesmo. Então, temos que ganhar pelo menos algum prêmio, mesmo que seja filme ruim. Mas temos que ganhar algum prêmio com batatas fritas. Quer dizer, você comeu no McDonald's ontem mesmo? Porque realmente estava muito gostoso. Eu comi no McDonald's e o pão não estava mofado. E depois eu vi aquele canal no YouTube, como chama? É, Arthur Selfie, é Behind the Mask, é um canal muito bom no YouTube. Recomendo vocês assistirem, é muito bom. Isso não é nenhuma propaganda do programa, porque ele realmente faz umas coisas muito produtivas e muito engraçadas de se ver, certo? E um dia no estúdio, eu estava tocando violão, sendo que eu não toco violão, porque eu estou de óculos, não. É, esqueci não dessa coisa, porque eu estou movendo as mãos aleatoriamente. Lembrei, lente, uma lente, então pensei depois da lente, que tal eu montar um quebra-cabeça pensando na base da política moderna? E depois dessa base da política moderna, pensei em fazer um negócio tipo Beatles, sabe? Love, Love Me Do, All My Loving, Let It Be. Ah, aquela música Let It Be dos Beatles é muito boa. Let It Be, Let It Be.